Um homem de 39 anos foi preso suspeito de abusar sexualmente da enteada por 10 anos. A mãe da adolescente deve responder por omissão e negligência. 6 meses de investigação até que a Polícia Civil conseguisse prender o homem que estuprava a enteada desde 2013, quando ela tinha apenas 5 anos de idade. Segundo a polícia, o padrasto da adolescente chegou a abusar da menina durante 10 anos. Nesse período, ela falou para a mãe o que estava acontecendo, mas a mesma não fez uma denúncia sobre o crime e ainda pediu para que a filha não falasse sobre o assunto e perdoasse o homem. Foi depois que a adolescente tentou suicídio que parentes da vítima vieram até a delegacia para formalizar uma denúncia. As palavras da vítima: desde os 5 anos de idade, ela sofre, infelizmente, com a negligência e a omissão da própria genitora, que sempre se posicionou a favor do companheiro. A polícia agora avalia a participação da mãe nesse crime. E ela também será indiciada porque sua omissão é penalmente relevante. Segundo a polícia, o padrasto da menina é reincidente no crime. Ele respondia por estupro de vulnerável cometido contra um menino de 6 anos de idade. Aproximadamente 54 quilos de entorpecentes foram apreendidos. A droga estava em embarcações vindas dos municípios de Fonte Boa e Codajás. Tarcísio Laime tem mais informações. A apreensão foi realizada durante a Operação Cruzada Sul, que conta com a participação da Receita Federal. Foram os cães farejadores que encontraram todo o material na madrugada desta sexta-feira. As drogas foram apreendidas em 3 embarcações que estavam no porto de Manacapuru. Entre as substâncias haviam maconha do tipo skunk, pasta base de cocaína e cocaína. Os barcos vinham dos municípios de Tefé, Fonte Boa e Codajás. Segundo a polícia, tudo seria desembarcado na zona sul aqui da capital. Assaltante é morto por justiceiro na zona sul de Manaus. Confira no nosso giro de polícia. Rômulo Cavalcante Aragão, de 25 anos, foi morto na madrugada desta quinta-feira após roubar uma motocicleta na rua Couto Vale, bairro Petrópolis, zona sul da capital. O autor dos disparos, ainda não identificado, teria passado pelo local no momento do crime e atirou contra Rômulo. O comparsa de Rômulo, identificado como Marcos Evandro Leite Júnior, também foi baleado e levado para o hospital. Um veículo furtado foi localizado 2 dias depois pela polícia, quase totalmente desmanchado. Os suspeitos: o Emerson Costa Porfírio, de 23 anos, e Christian Almeida dos Santos, de 18, foram presos em locais distintos na zona norte de Manaus. A motocicleta foi furtada da própria casa da vítima, enquanto ela dormia no bairro Cidade Nova. Paulo Barbosa, de 22 anos, foi preso na noite de ontem portando uma arma de fogo em uma invasão indígena, conhecida como Paxiúba, na zona norte de Manaus. Ele estava com um grupo que conseguiu fugir para uma área de mata. Paulo foi o único capturado. Empresários de Manaus se reuniram nesta sexta-feira para debater assuntos voltados à gestão familiar dos negócios. O terceiro Fórum de Governança, realizado na manhã desta sexta-feira, reuniu aproximadamente 30 empresas familiares para a atualização de estratégias de atuação no mercado local. Algumas dessas empresas têm mais de um grupo familiar. Então eu diria que nós devemos ter um grupo familiar em quantidade de famílias superior até a quantidade de empresas. Temas como conflitos societário, compliance e ferramentas jurídicas foram debatidos no encontro. É muito importante as empresas, principalmente familiares, elas terem, pensarem novamente em gestão e organização. O evento contou com inscrição solidária. Foram arrecadados mais de R$11 mil, que serão destinados a 3 instituições que realizam trabalhos sociais em Manaus. Entre as instituições beneficiadas está o Abrigo Nascer. Isso mostra pra gente o valor do amor que a solidariedade movimenta. O evento é promovido anualmente pela MB Consultoria. A confiança dos empresários da indústria recuou 0,2 ponto na prévia de setembro deste ano em relação ao resultado consolidado de agosto e chegou a 95,4 pontos em uma escala de 0 a 200 pontos. O dado foi divulgado hoje pela Fundação Getúlio Vargas. A queda foi provocada pela piora da avaliação do empresariado sobre o futuro, já que o índice de expectativas caiu 0,7 ponto e passou para 95 pontos. Por outro lado, a confiança no momento presente subiu 0,2 ponto e atingiu 95,8 pontos.
E começou hoje o Jungle Matsuri 2019, o Festival de Cultura e Gastronomia Japonesa da Amazônia. Valdir Adriano está no evento e mostra pra gente ao vivo. Boa noite, Valdir. O que tem de bom por aí? Boa noite, Gabi. Boa noite a todos que nos acompanham no Jornal em Tempo. Pois é, o evento abriu as portas agora há pouco. O Jungle Matsuri, a primeira edição desse evento, que celebra os 90 anos da imigração japonesa aqui na Amazônia. E claro que tem as principais representantes comerciais da natureza japonesa aí aqui no Amazonas. São as principais marcas aí que fazem também parte do polo industrial de Manaus, principais montadoras, tanto de produtos eletrônicos quanto do polo de duas rodas, quatro rodas também. Claro que além dessa exposição de produtos, que são muitos deles fabricados aqui no polo industrial de Manaus, também tem, claro, a gastronomia, que é característica aí dos japoneses, aqui numa praça de alimentação enorme também que foi montada aqui na região. E além disso, no centro de convenções do Estúdio 5, onde está acontecendo esse evento, tem todas aquelas caracterizações típicas do Japão, além dos cosplays, também artesanato, tudo que for relacionado à cultura japonesa, você pode vir para cá. São 3 dias de evento. Começou hoje, a partir das 18h30, amanhã no sábado também, o mesmo horário, e também o encerramento é no domingo. Nesse momento você vê aí as imagens de como está lotada, exatamente a parte que é xodó aí de todos os manauaras, que é justamente a praça de alimentação. Todo mundo querendo provar aí desse sabor exótico do tempero japonês. E também a abertura do evento aconteceu agora há pouco aqui e a gente acompanhou tudo. E vai mostrar também no detalhe um VT completo na segunda-feira no 6 Horas Notícias. Eu vou ficar por aqui e você, claro, também já está convidada para vir para cá também prestigiar aí toda a cultura japonesa, nipo, a cultura nipo amazônica também. Volto com você no estúdio, Gabi. Obrigada, Valdir, pelas suas informações. Olha, a seguir, Manaus recebe mais uma edição do Festival de Flores de Olambra. É depois do intervalo.